Luciana Pérez, incansável, autora, diretora, produtora, dois espetáculos em cartaz, daqui a pouco mais outros. Pois é, fomos assistir Neurinha, para criança e para os adultos. É uma peça para pensar. Teatro Cândido Mendes, em breve em outros teatros. Gente, estou entrando no Teatro Cândido Mendes. Está vazio? É porque ainda não começou. Realmente, a plateia ainda não entrou. Mas é um espetáculo infantil. Neurinha. Neurose? Se a criança tem neurose também? Nós temos várias, mas criança... Vamos, vou romper lá no camarim. Vamos lá ver. Com licença. Posso entrar? Já entrei, né? Estão se preparando, estão se concentrando. Que maravilha. São dois atores só? Sim, sim, somos dois atores. É, interpretamos o Paulinho e a Clarinha, né? No espetáculo. São duas crianças, irmãos, né? Que fazem as cenas assim, mostrando como é que é a vida das crianças com as neuroses de criança. Por isso que o nome da peça é Neurinha. Né? E está funcionando muito bem. Os adultos estão gostando porque relembra do passado, relembra da infância também, né? Mas a plateia quer te ver, você é lindo, você é um galã. Ah, nem tinha visto. Ele está de costas? Olá. Quer te ver? Solteiro? Solteiro. Fabiana está solteiro? Isso. Mas com esse espetáculo vai casar rapidinho. Ah, com certeza, né? Eu acho. Vocês são namorados, não? Não, somos colegas. Colegas, é. Somos colegas de cena, bons amigos, né? Ali é o Cláudio, o nosso sonoplasta, que é o esposo da Luísa. Né? Eu troquei um pouco o elenco, eu não sabia. E você, estrelíssima? Desculpa? Estrelíssima? Está satisfeito com esse espetáculo? Tô amando. É um trabalho que a gente está fazendo com muito carinho, né? Os meses que a gente passou ensaiando e agora depois a estreia. Mas a gente está recebendo feedback bem positivo, os pais estão curtindo, as crianças principalmente. É um espetáculo bem interativo, elas participam, com a finalidade de educar também, né? Que a gente tem um cunho educativo. Então a gente fala sobre as preocupações, coisas que as crianças têm medo, coisas que as crianças gostam, coisas que elas têm vergonha. Elas já nascem com essa neurose, vocês acham? Eu acho que não, eu acho que... Aparece, né? Aparecem, é, vão surgindo. Dependendo dos pais, né? Dos pais, do relacionamento social, da escola, tudo isso eu acho que influencia. E o figurino de quem é? O cenário figurino? Então... Foi desenhado pela Luciana, a Luciana Pérez, que é a nossa produtora, diretora, e também escreveu o espetáculo, né? Então tudo foi pensado assim para na caracterização das crianças, assim. Ela bolou tudo, a concepção do espetáculo. Isso, dirigiu, escreveu. Isso. A recepção está muito grande e também além do público, né, das crianças, os adultos que vêm assistir o espetáculo, até o próprio Maurício de Souza endossou o espetáculo. Ele de forma muito gentil, generosa, nos cedeu o espaço assim para usar a imagem da Turma da Mônica no espetáculo. Usamos os brinquedos da Turma da Mônica que ele enviou para a gente de São Paulo, revistas em quadrinhos que nós distribuímos para as crianças no final do espetáculo, né? Então é muito gratificante ter esse reconhecimento de uma pessoa tão, tão importante e reconhecida no país, né? Que é o Maurício de Souza. Como é que é um adulto e dois adultos fazerem crianças? Eles fazem crianças, né? Vocês são crianças de que idade no espetáculo? O meu personagem, ele tem 10 anos de idade. O meu tem 8 anos. Mas a gente é meio criança também, né, Fabiano? Fica fácil pra gente. E esse olho roxo azul, minha filha? Criança usa isso? A Clarinha usa. A Clarinha é super perua. Ela é daquela criança que pega a maquiagem da mãe pra brincar. E ela gosta de tudo com bastante glitter, tudo com bastante cor. E é algo que o Paulinho implica com ela, né? Porque a Clarinha, apesar dela ter esse negócio de maquiagem, de querer passar glitter... Ela aproveita a infância, ela quer ser criança. Ela quer ser um unicórnio criança, mas ela quer ser criança. Agora, como é que a Luciana, ela não está nos ouvindo, como é que a Luciana é como uma diretora, patroa, como é que ela é? Ela não está nos ouvindo. Não está, não, né? A Luciana é assim, uma diretora muito exigente, porque a preocupação dela com a mensagem do espetáculo para os pais, para as crianças, é assim, ela tem uma atenção muito, muito forte em relação a isso. Quando ela escreveu o espetáculo, ela tem um filho pequeno, né, de 5 anos, o Gabriel aí, valeu Gabriel, quase 6, né, e ela quis trazer à tona a infância dela, né, dos adultos assim, lá dos anos 80, anos 70, e mostrar para as crianças também como era bom ser criança antigamente, né?
Exatamente, porque naquela época não existia tablet, não existia internet, eu sou dessa época também, né? E a gente brincava na rua, soltava pipa, eram outros tempos, né? Diferente de hoje, que as crianças são um pouco mais presas dentro de casa, brincam mais em casa, também por causa, né? Os tempos mudaram, então... E a bola perdida vem dentro de casa. É verdade, é verdade. Pela janela. É verdade, então, tipo, são outros tempos, naquela época... Realmente nós tínhamos mais liberdade, menos tecnologia, e hoje temos muita tecnologia, mas pouca liberdade. Esse que é a essência do espetáculo. É, a essência do espetáculo é essa, mostrar para as crianças uma visão e para os adultos também outra visão. Né? E assim, eles acabam saindo do espetáculo muito... Como é que fala mesmo? Agradecidos, satisfeitos, né? Porque a gente mostra realmente para as crianças como é bom ser criança hoje, mas também era bom ser criança antigamente. Então, tipo, essa é a nossa mensagem. E eles saem daqui bem satisfeitos e essa aí é que é a nossa satisfação maior. Bom, vou deixar vocês se arrumarem, está quase na hora, né? Estão concentrados, os atores têm que se concentrar um pouco antes, senão esquece tudo, embaralha tudo. Pois é, fiquem à vontade, bom sucesso para vocês, tá bom? Obrigada. Gente carioca sempre no camarim antes de começar. Ah, com certeza. Eu gostaria de agradecer também a Converse, que também nos apoia, cedeu um tênis da All Star, muito legal também. A Green Lakes, que também nos apoiou enviando os alfajores da Turma da Mônica. Um grande abraço aí para o grande Maurício de Souza aí. Muito obrigado pela confiança no nosso trabalho. É muito gratificante. Bom, agora vamos procurar onde está a Luciana. Deve estar escondida ou lá no som, desculpa, na luz. Tem mais uma coisa que eu tenho que falar, perdão. Senão a gente esquece. Deixa ela falar, então. É porque nós estaremos aqui no Teatro Cândido Mendes, em Ipanema, até o dia 8 de setembro, às 4 horas da tarde. Será a nossa última apresentação aqui no Cândido Mendes, em Ipanema. E a partir da outra semana, da próxima semana, estaremos no Teatro Dulcina, no mesmo horário. Centro da cidade. No centro da cidade, ali na Cinelândia. Né? Alcino Guanabara, 17. Correto. É isso aí, esse que é o recado. Não percam Neurinha no teatro. Pois é, vamos procurar a autora do Neurinha, a diretora, a produtora. Ela deve estar superando as neuroses em algum lugar aí do teatro, não sei aonde. Mas é você que não tem mania de pegar minhas coisas e esconder. Ah, eu não. Sai. Cadê a minha boneca? Eu joguei fora. O quê? Joguei fora. Eu joguei fora! Uma mulher de 7 instrumentos. Produzir, dirigir e escrever... Não é fácil hoje em dia estar nos bons teatros de Ipanema e partindo para um grande teatro, Dulcina, que é lá no centro da cidade. Luciana, que prazer conversar com você. E sabe, todo o seu habitat, invadir seu camarim, né? O que é Neurinha para você, você como autora? Querido, eu que agradeço você aqui. Então, quando eu decidi fazer a peça Neurinha, foi para falar das neuroses das crianças, porque as crianças também têm as suas neurinhas, como a gente que é adulto também tem. Então, para mim, Neurinha é para falar de como é uma criança. E aí você... Existe a neurinha adulta já na tua cabeça, com as neuroses dos pais também? Tenho. Tanto é que eu tenho outra peça adulta, que se chama Na Neura, né, que fala sobre as neuroses de um casal. Do começo do namoro, do noivado, do casamento. Quer dizer, a vida da gente se transforma numa neura. Mas a mensagem que eu quero colocar, tanto na neura e neurinha, é que a gente tem que viver. Que a gente só vive uma vez. Então, na neura e neurinha, é isso, viver intensamente, deixar as neuroses de lado. Os atores sentem como personagem. E você como autora, porque a autora é um filho, é como se fosse um filho, né, seu, o espetáculo. Todo autor, ou de livro, ou teatro, é uma coisa que nasceu de você. Como é que você vê a reação dessas pessoas aqui? Olha, desde que estreou a Neurinha, tem mãe que traz as crianças com a voz e tal. E eles saem daqui tipo assim, nossa, que peça maravilhosa. Porque os idosos lembram da sua infância. A mãe fica agradecida pelo texto, né? Não é porque é meu, mas elas falam assim, nossa, é bom porque você está colocando ali a essência mesmo que uma criança tem que ter. As crianças também ficam loucas porque fala da importância de ser criança. A gente colocou também o apoio do Maurício de Souza justamente para a gente valorizar o nosso produto nacional. Porque Neurinha é uma história original. Eu não peguei histórias que já existe, tipo Aladim, a Bela e a Fera. Não. Eu não sou
dessa vibe de fazer peças assim. Eu sou de colocar o original. Por isso que, de repente, alguém pode falar assim, nossa, é diferente. É, mas o conteúdo da peça é bom. Você tem outro projeto além desse? Já no forno? Tem o Na Neura, que vai estrear... Adulto. Que vai estrear a partir de outubro. A gente está vendo teatro. Neurinha fica aqui no Cândido Mendes até 8 de setembro. E do dia 14 a 29 está no Dulcina. Depois a gente vai para o Seis Gran Rio em setembro, a Neurinha. E tem a Na Neura. E estou agora escrevendo Atrás do Crush, que é um adulto. E também um outro monólogo que se chama Sozinha, que é com a Luciana Malcher, que terminou até de fazer a novela agora da Globo. Bom, você está num point muito bom na Zona Sul, você está indo para o centro, né? Você acha que a resposta é a mesma do público? Porque gente de outra estrutura, outra educação. Depende, porque aqui na Zona Sul é cômodo para quem mora aqui em Ipanema, Leblon, Copacabana. Então, acho que lá no Dulcina é mais o pessoal do Flamengo, Catete, Largo do Machado. Mas o lance é divulgar, é colocar em prática o que você está fazendo, divulgar o seu produto, dizer o que a peça é. E aí as pessoas vão lá. Eu sei que são pessoas novas, são rostos novos de pessoas. E a gente tem que valorizar isso, esse grupo de artistas que querem inovar. Para os colégios, serve o seu espetáculo? Serve, tanto é que dia 6 agora de setembro a gente está no Instituto Nossa Senhora da Piedade fazendo a apresentação lá, 3 horas da tarde. Você vai ficar milionária. Será? Telefone para o contato, outras escolas podem querer vocês. Então, é só entrar em contato com netunofilmesproduções@gmail.com ou entrar no nosso site Netuno Filmes, que é no Instagram, e também a peça Neurinha no Instagram. Obrigado pelo seu papo, parabéns por essa fortaleza, fazer teatro quase sem nada, né? E com tudo, essa estrutura ótima que estou vendo aqui. Sucesso, e você é gente carioca. Obrigada, Vesque. Fernando Resque para o Gente Carioca. Depois que papai e mamãe vão dormir, o Paulinho salta a geladeira e acaba com o sorvete. Deixa não. Nem um pouquinho assim pra mim. Eu não acredito que você contou isso pra eles, Clarinha! Okay. Droga! Mas eu não posso comer mais nada! Ah, também comer você pode, né? Você não pode acabar com o sorvete. Até porque eu adoro sorvete, sim. Aí o papai e a mamãe acham que fui eu que comi, eu levo culpa ainda por cima. Ah, não tô nem aí, tá legal? Não quero nem mais sorvete, tá? Última vez me deu uma alta de barriga. Luciana Pérez tem a coragem de fazer o espetáculo Neurinha, que serve para você adulto e você criança. Parabéns, Luciana Pérez. Acabamos de ver seu espetáculo. Imperdível. Vamos mostrar o cartaz? De chuteira. Quem vai para a escola de chuteira? Não sei se vai estudar ou se joga bola. Acho que joga bola, né? Você não deve nem saber quem é Maurício de Souza. Ah, quem é Maurício de Souza? Eu disse que ele não sabe de nada. Alguém sabe quem é pra contar pra ele? Não. Não sabe? E esse aí tá que nem você, passa o dia todo no videogame. Alguém sabe? Isso é dos meus. Eu vou te contar, porque ninguém tá sabendo. Pois é, telespectadores. Gente, carioca não para. Estamos indo agora pra outra matéria. Saindo do Teatro Cândido Mendes, vamos pra outro lugar. Surprise. Frio, Paquetá, Jacarepaguá, esse é meu brilho.